as colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um. Dois. Dois. Três. Quatro. Quatro. Dois. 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 Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Po. Teletubbies, Teletubbies, dizem oi, oi, Tinky Winky, Dipsy, La La, Po. Teletubbies, Teletubbies. Opa! Aonde foram os Teletubbies? Um dia, na terra dos Teletubbies... Oi! Era hora do Dipsy comer algumas torradinhas gostosas. Torradinha! Torradinha gostosa! Torradinha! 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 Ah, torradinha! Era hora de alguns ajustes. Ajustes. Pronto. Pronto.
Tinky Wink. Chippy. Lala. Ah, olha. Olha só isso. Gypsy. Gypsy. Quanta água! Acho que vai demorar pra encher. Água, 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 água. Que brincadeira boa! Boa.
delícia. Bola amarela, a bola laranja. Dá um toque, pegando a mão. Uma joga por cima, uma joga por baixo, tá? Espuma. Quanto espuma? Eu sou. Que charada a espuma. Thank you.
E vou eu! Eu sou o urso! Eu sou o urso! E aqui vou eu! Eu sou o urso, eu sou o urso, marrom e bem peludo. Eu vou passando por aqui, vou passando por ali. Eu sou o urso, marrom e bem peludo. Eu me escondo aqui e me escondo ali. Podem me ver? Eu sou urso, marrom e bem peludo. E eu sei fazer caretas. eu sou urso, marrom e bem peludo. Eu vou me esconder do leão. Mas ele não sabe onde. Assusta por cima e por baixo. Eu sou um leão assustador e, na verdade, eu meto medo de frente e de costas também. Assustador. Estou procurando o urso. Eu sei que ele se escondeu, mas não sei onde. Eu sou o leão assustador. Estou procurando o urso. Eu procuro aqui e procuro ali. Ele está aqui? Au. Onde está o urso? Onde está o urso? Onde está o urso? Olha o urso lá! Não me pega! Ah. Ah!
hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Ah, não! Ah, não, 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 não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Boo. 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 Tchau. De novo. É, de novo, de novo, de novo. Não. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. As colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, dois, três, três, quatro, quatro, dois, quatro, dois, dois, dois. Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! Tinky Winky! Tinky Winky! Gypsy! Gypsy! La la! La la! Fo! Teletubbies! Teletubbies! Dizem oi! Oi! Tinky Winky! Dipsy! La la! Oh! Teletubbies! Teletubbies! Opa! Aonde foram os Teletubbies?
Um dia, na terra dos Teletubbies, era hora dos Teletubbies fazerem ginástica. Estiquem os braços e relaxando. Estiquem os braços e relaxando. Estiquem os braços devagar. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Pule. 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 Ginástica, ginástica, ginástica. De novo, de novo. De novo. Levantem os braços e relaxando. Estiquem os braços e relaxando devagar. Para cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Pulem, pulem, pulem. Levantem os braços e relaxando. Estiquem os braços e relaxando devagar. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Pulem. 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 Levantem os braços e relaxem. Vamos fugir. Estiquem os braços. Fugir, fugir, fugir. E relaxando devagar. Levantem os braços e relaxem. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo, para cima, para baixo. Para cima, para baixo, para cima, para baixo. Para cima, para baixo, para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Pulem. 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 Os Teletubbies adoram fazer ginástica. E os Teletubbies adoram correr. Thank you.
Tinky Winky. Gypsy. Lala. Olha, olha. Bolinha de ping-pong, arremessando! Eu jogo a bolinha, tento acertar a bolinha de ping-pong. Eu acertei outra. Mais uma. Disco. Bolinha de ping-pong, arremessando! Eu jogo a bolinha, tento acertar a bolinha de ping-pong. Eu acertei outra. Mais uma. Disco. Arremessando.
por cima da cabeça. Eu jogo por baixo da perna. Eu jogo no chão. Eu jogo de novo. Eu jogo pro pé. Jogo pro alto. Basquete. Sai com a bola. Arremessando. Eu jogo pro Um dia, na terra dos Teletubbies, Lala e Po estavam brincando juntas com a bola. Brincando com a bola. É. Lá vai. Gipsy estava com a bola. Ah, Gipsy! Gipsy! A bola! A bola! A bola! Gipsy tá com a bola! Gipsy tá com a bola! Gipsy! Joga! Joga! Oi! Que isso? Ah, Tinky Wink! Tinky Wink! A bola! Os Teletubbies se amam muito. Se amam muito! Opa!
Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Bu. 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 De novo. É, de novo, de novo. De novo. Não. Não! Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau! Tchau, Lala. Tchau! Tchau, Po. Tchau! O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau.
as colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, dois, três, dois, quatro, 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 Teletubbies. La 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 four Teletubbies Teletubbies Dixie oi oi Dixie la la four Teletubbies Teletubbies opa. Aonde foram os Teletubbies? Pulando, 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 pulando. Oi, Gypsy, Lala, Pô. Oi. Tinky Winky, Gypsy, Lala. Eu chamo Andressa, tenho 5 anos. Eu chamo Iago, tenho 4 anos. Meu nome é Liane, 3 anos. Meu nome é Kalina. A gente vai precisar das mudas, das pazinhas e também vamos precisar de carregador.
Hoje nós vamos plantar. Agora a pá. Vamos primeiro tirar a terra. Fazer um buraquinho. Fazer um buraco bem fundo. Agora eu vou pegar minha mudinha. E vou colocar terra com adubo. Vou tirar o saquinho. Agora eu vou colocar minha mudinha no buraco. O adubo vai fazer a plantinha ficar forte. Minha plantinha vai crescer bem bonita. Agora eu tampo bem o buraco. Agora só falta regar. Jogar bastante água. E aí minha plantinha vai ficar feliz. E vai crescer bem forte. Tchau! De novo! Oi! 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 Eu chamo Andressa, tenho 5 anos. Eu chamo Iago, tenho 4 anos. Meu nome é Liane, 3 anos. Meu nome é Kalina. A gente vai precisar das mudas, das pazinhas e também vamos precisar de regador. Hoje nós vamos plantar. Agora a pá. Vamos primeiro tirar a terra. Fazer um buraquinho. Fazer um buraco bem fundo. Agora eu vou pegar minha mudinha. Eu.
terra com adubo. Vou tirar o saquinho. Agora eu vou colocar minha mudinha no buraco. Minha plantinha vai crescer bem bonita. Agora eu tampo bem o buraco. Agora só falta regar. Jogar bastante água. E aí minha plantinha vai ficar feliz e vai crescer bem forte. Um dia, na terra dos Teletubbies, Po sentiu vontade de brincar de soprar. Primeiro, ela soprou o cobertor da cama dela. Depois, Po soprou os cobertores das outras camas. Oi! Oi, Po! Oi, Po! Oi, oi, Tinky Winky! Oi, Gypsy! Oi, Lala! Po mostrou aos outros Teletubbies como ela podia soprar forte. E depois era a hora da torradinha gostosa. Torradinha, torradinha gostosa, torradinha. Torradinha gostosa, torradinha gostosa. Torradinha. Torradinha. Torradinha gostosa, torradinha. Torradinha gostosa. Torradinha. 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 Ah, torradinha do Gypsy. É.
Torradinha do Tinky Wink. É a torradinha da Pô, torradinha da Pô. É, torradinha da Lala. Torradinha, torradinha gostosa. Mas depois, Pô pensou numa nova brincadeira de soprar. Nova brincadeira. Tchau! Tchau, tchau, Lala. Tchau. De novo. De novo. Tchau.
hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Bu. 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 De novo. É, de novo. É, de novo. De novo. Não. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. As colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um. Um. Dois. Dois. Três. Três. Quatro. Quatro. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky. Tinky Winky. Gypsy. Gypsy. La la. La la. Pô. Teletubbies. Oi! Oi! Tinky Winky, Gypsy, la la, oh! Teletubbies, Teletubbies, ufa! Aonde foram os Teletubbies? Boo!
Bu! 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 Tinky Winky, Gypsy, Lala, olha, olha. Aqui! Aqui, Tommy!
De novo, de novo. Opa! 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 Opa!
Pois uma aranha que subiu a montanha. Veio a chuva e carregou a pobre aranha. O sol apareceu e secou toda a lama. Então a dona aranha subiu de novo a montanha. De novo, de novo, de novo, de novo, de novo, de novo, de novo. Era uma vez uma aranha que subiu a montanha. Veio a chuva e carregou a pobre aranha. O sol apareceu e secou toda a lama. Então a dona aranha subiu de novo a montanha. Ah! Era uma vez uma aranha que subiu a montanha. Ah! Olha! Gypsy vira aranha! Lala! Gypsy virou aranha e subiu a montanha! Lala! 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 Gypsy! Lala! Cadê Gypsy? Lala! Yuhu! Cadê Gypsy? Yuhu! Ali! Oi, Lala! Oi, Gypsy! Gypsy virou aranha e subiu a montanha! Oi! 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 Oi, Gypsy! Carregou o pobre Gypsy. Gypsy virou aranha e subiu a montanha. Gypsy virou aranha e subiu a montanha. E secou toda a lama. Então a dona aranha subiu de novo a montanha. É! Gypsy virou aranha e subiu a montanha! De novo, de novo! Gypsy virou aranha e subiu a montanha! De novo, de novo! É! De novo, de novo! Lala! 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 Oh, não! Onde está o Gypsy? Lala! Lala! Cadê o Gypsy? Lala! Cadê o Gypsy? Lala! Yuhu! Cadê o Gypsy? Yuhu! Lala! Gypsy ali! Oi! Oi, Gypsy! Oi, Lala! Oi! Oi, Gypsy! Gypsy virou aranha e subiu a montanha! Oi! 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 Gypsy virou aranha! O que é isso? Oh.
Oh-oh! Oh-oh! Cadê o Gypsy? Gypsy! Lala! Ah, oh, não! Veio a chuva! Veio a chuva e carregou o Gypsy Aranha! Veio a chuva e carregou o Gypsy Aranha! Oh-oh! Gypsy! Gypsy Aranha! Gypsy! Lala! Opa! A chuva carregou o Gypsy Aranha! Veio a chuva e carregou o Gypsy! Era uma vez uma aranha que subiu a montanha. Veio a chuva e carregou a pobre aranha. O sol apareceu e secou toda a lama. Então a pobre aranha subiu de novo a montanha. A Gypsy Aranha subiu a montanha de novo, de novo, de novo, de novo, de novo? Subiu a montanha de novo, de novo? Não! Não, não, não subiu a montanha de novo, de novo. Não! Não, não! Opa! Opa! Ui! Não, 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 não. Um, dois, três, quatro. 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 De novo, de novo. De novo. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Não, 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 não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Boo! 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 De novo! De novo! De novo! De novo! Não! Não! Tchau, Tinky Winky! Tchau! Tchau, Gypsy! Tchau! Tchau, Lala! Tchau! Tchau, Po! O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau! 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 Tchau!
duas colinas tão distantes, os Teletubbies vêm brincar. Um. Um. Dois. Dois. Três. Quatro. Quatro. Dois. Um. Dois. Um. Teletubbies. Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky. Dipsy. Dipsy. Lá, lá. Lá, lá. Pô. Teletubbies. Teletubbies. Dizem oi. Oi. Tinky Winky. Dipsy. Lá, lá. Pô. Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Tinky Winky. Dipsy. Lala. Ah, olha, olha, olha. Dipsy. Dipsy. Um, dois, três, quatro! Um, dois, três, quatro! Pedalo pra cinco, seis!
Três crianças. Seis dentro. Seis bamboleis.
Um dia, na terra dos Teletubbies, Nunu estava limpando a casa quando ouviu alguém chegando. Oi! Olha os joelhos da Lala. Os joelhos da Lala estão sujos. Os joelhos da Lala estão sujos. Oh, oh. Dois joelhos sujos. Dois joelhos sujos. Alguém está chegando. Alguém chegando. Patum. Oi! Oi, Gypsy! Oh, oi, Lala! Opa! Olha os joelhos do Gypsy. Oh, oh! Os joelhos do Gypsy estão sujos. Estão sujos. Oh, oh, oh! Estão sujos. Oh, oh! Um, dois, três, quatro joelhos sujos. Um, dois, três, quatro joelhos sujos. Alguém está chegando. Pink Wink Tink. Alguém chegando. Ah, alguém chegando. Pink Wink Tink Wink. Oi! Oi, Tinky Winky! Oi, Gypsy! Oi, Lala! Opa! Olha os joelhos do Tinky Winky. Oh, oh. Eles estão sujos. Eles estão sujos. Estão sujos. Estão sujos. Oh, oh. Um, dois, três, quatro, cinco, seis joelhos sujos. Seis joelhos sujos. Oh, oh. O que nós vamos fazer com seis joelhos sujos? É hora da esponja macia. Esponja macia. A gente quer as esponjas macias, por favor. Esponja macia. É hora dos Teletubbies limparem seus joelhos sujos com a esponja macia. Esponja macia, esponja macia, esponja macia. Esponja macia, esponja macia. Seis joelhos sujos. Seis joelhos sujos. Esfrega direitinho para ficar limpinho. Seis joelhos sujos, esfrega direitinho pra ficar limpinho. Esponja macia. Limpa. Tabi, limpa. Não.
esponja macia, esponja macia. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Esponja macia. Tobe, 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 limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Esponja macia. Tobe, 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 limpa, limpa, limpa. Esponja macia. Esponja macia. Esponja macia. Pronto. Os joelhos da Lala estão limpinhos agora. É, os joelhos da Lala estão limpinhos agora. Quatro joelhos sujos. Quatro joelhos sujos. Esfrega direitinho pra ficar limpinho. Quatro joelhos sujos. Quatro joelhos sujos. Esfrega direitinho pra ficar limpinho. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 tabi. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 tabi. Limpa, limpa, limpa. Esponja macia. Esponja macia. Pronto. Os joelhos do Dipsy estão limpinhos agora. É, estão limpinhos agora. Mas os joelhos do Tinky Winky ainda estão sujos. Estão sujos. Esponja macia. Esponja macia. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 tabi. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 tabi. Limpa, limpa, limpa. Esponja macia! Pronto. Os joelhos do Tinky Winky estão limpinhos agora. Os joelhos do Tinky Winky estão limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos. Olha a Pô. Ela está toda suja. A Pô está toda suja. Esponja, esponja macia. Esponja macia. Esponja macia! Esponja macia! Esponja macia! Esponja macia! Pô sujinha, pô sujinha, pô sujinha. Vamos limpar isso. Esponja, esponja macia, macia. Esponja, esponja macia. Macia. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 tabi. Limpa, limpa, limpa. Os Teletubbies adoram suas esponjas. Pronto. Pô está limpinha agora. A Pô está limpinha. Oh-oh.
É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. De novo. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Oh!